Oi, meus amores, bem-vindos a mais um vídeo no canal. E o vídeo de hoje vai ser um vlog de 48 horas comigo. Faz tempo que eu não gravo vlog pra vocês, gente. E desde São Paulo que eu não gravo vlog, então desde o dia 10 de abril. Tô gravando dia 10 e gravando dia 12. Então eu tô com muita saudade de gravar vlog pra vocês. E hoje foi um dia que eu acordei cedo, mas eu vou resolver tanta coisa, gente, na cama mesmo, assim, que eu acordei. Já tava vendo com a minha assessoria umas coisas. Aí eu comecei a ver coisas de nota fiscal. Nossa, fui resolvendo tanta coisa. E aí parei pra editar vídeo também do canal. Vídeo de vlog que saiu hoje pra vocês, né? Terça-feira. Que nós estamos com vídeo toda terça e quinta. O primeiro diário da reforma. E é um vídeo que demorou bastante pra editar, sabe? Eu ainda nem finalizei porque eu preciso finalizar uma parte que eu perdi o arquivo, e aí eu preciso mostrar, vou gravar essa parte, e é isso, gente, agora que eu tô aqui me maquiando, agora são 20 para as 3, que agora eu tô me maquiando pra gravar, eu tenho uma publicidade hoje da Oscar pra soltar, e é um Reels e um combo de Stories, uma sequência de Stories. Aí eu vou sair pra gravar. Eu não sei ainda quem vai me ajudar, se vai ser o Daniel, só que ele mora longe de casa, então não sei se eu vou até lá. Ou a minha mãe, mas ela não está em casa, então vou ver se ela volta a tempo de me ajudar. Usei, olha, deixa eu mostrar pra vocês, esse pincel é o RT200 da Real Techniques, com o contorno facial da Tracta, e gostei do resultado de espalhar com esse pincel. Eu sei que ele é um pincel pra base, mas eu ainda não usei base, que eu não costumo usar muito no meu dia a dia. Então ainda não testei ele como base. Aí usei hoje só pra passar o contorno, até que eu gostei. Uma outra coisa que eu comprei e eu tô amando é o blush Lovejoy da MAC. É um blush assim super famoso da marca, da linha Mineralize, né? Eu acredito que é essa linha. E ele é um blush muito bom, gente. Ele fica super bonito na pele, dá um bronze assim, sabe? E aí eu tô usando ele, só ele esses dias, e tô gostando bastante do efeito. Ele não tem um efeito tão rosado assim, ele tem um efeito mais bronze mesmo, mais alaranjado assim. O outro pincel que eu tô gostando muito de usar é esse aqui da Real Techniques também, ó. Que é o RT 402, gente, socorro. E eu tô usando ele pra passar iluminador. Ele é ótimo também pra passar pó, assim, nos cantinhos. Só que ultimamente eu tenho passado pó com a esponjinha, né? Eu já tentei usar ele pra espalhar corretivo. Eu não gostei do efeito. Não foi esse que eu usei pra espalhar corretivo. Foi outro, vou mostrar pra vocês. O kit que eu comprei veio esse aqui também. Aí eu usei ele pra passar corretivo, mas eu não gostei muito do efeito. Achei que demora muito pra espalhar o corretivo, sabe? Me deu uma certa preguiça de usar ele. Então, não sei, eu ainda vou tentar descobrir. Às vezes, pra uma pele mais leve, assim, pra uma vibe meio praia, até que ele funciona, mas pro dia a dia, que eu tô um pouco mais depressa, eu prefiro vir com a esponjinha mesmo, e é isso, sabe? E só antes de finalizar, esse truque aqui, gente, ó. Meu. Esse truque é vida. Vida. Você afina seu rosto, parece que você fez bichectomia. É uma coisa absurda, assim. Sério. Eu tenho aplicado o pó dessa maneira. Tem durado muito mais a minha maquiagem. Meus amores, olha, terminei de me arrumar. Fiz a make mais basiquinha. Ultimamente eu tô fazendo tanto delineado que ficar sem delineado me achei estranho. Achei que meu olho ficou muito pequeno. Mas hoje eu queria algo mais rápido mesmo, até porque a gravação que eu vou fazer é de óculos de sol, então não tem problema. Mas escovei só a minha franja também. Agora eu cortei ela, achei que ela tinha ficado mais curtinha. Agora que ela cresceu um pouco, já tô gostando mais dela, já tô conseguindo, enfim, modelar e deixar do jeito que eu gosto. Coloquei aqui só uns acessórios que eu vou finalizar a parte do vídeo que eu perdi, do vídeo de hoje, pra eu conseguir finalizar a edição e já sair pra gravar o outro trabalho que eu tenho. Porque essa semana eu tenho muito trabalho, então se eu não postar hoje,
Eu vou me atolar toda, então eu preciso realmente já organizar isso. Eu tenho um trabalho, gente, para gravar agora para Oscar. E aí, o trabalho é dessa sandália aqui, da jeans da OSC. E aí, eu pensei em montar uma referência toda ao jeans. E aí, eu tenho essa camisa para gravar um provador essa semana. E eu achei linda, de uma loja, da Bem Moderna. Eu achei maravilhosa essa camisa, ela é bem oversized, assim. E aí, eu pensei em colocar, que eu acho que vai ficar interessante. Aí, eu tava pensando aqui nas minhas bolsas que poderia combinar. E eu acho que essa daqui da Arezzo prateada fique bem interessante aqui. Eu acho que ela conversa bem com jeans. Eu adoro prata com jeans, acho que fica super bonito. E eu também tenho esse óculos aqui, que ele é no azul. Fazer uma coisa bem tipo toda em azul mesmo, tipo cair na tinta mesmo, sabe? Olha, eu acho que pode ser que fique bem interessante esse look. Eu vou tentar provar, vou tentar provar não, eu vou provar pra ver se vai dar certo o que eu pensei. Espero que sim. Pessoal, viemos aqui no apartamento agora pra gente fazer uma gravação. Nós, eu e minha mãe, que minha mãe tinha saído, meu pai foi no médico com ele. Aí eu falei, onde você tá? Dela, ai, tô aqui no supermercado que é perto de onde eu moro. Daí eu falei, então você espera aí. Onde eu moro não, onde eu vou morar. Eu falei, espera aí então que eu tô indo. Aí eu tenho uma gravação pra fazer da sandália que eu mostrei pra vocês, né? Da Oscar. Aí eu vou gravar aqui na escada, que eu acho que vai ficar legal. E vocês estão vendo que tá voltando a usar essas fitinhas, bem anos 2000. Aí eu coloquei assim, amarrada pra presente. E é isso. Aqui a vista é linda, vou mostrar pra vocês. Olha que linda que é aqui a vista, gente. Bate uma iluminação maravilhosa. Vamos. Aqui eu acho que eles vão construir outro prédio. Porque é um terreno gigante e só falta aqui praticamente pra construir nesse complexo. Enfim, aqui é a sandália. O apartamento se mantém o mesmo. Tá tudo igual, não tem nada diferente. Gente, já estou em casa. Olha quem tá aqui comigo, deitada. Eu já estou em casa, na verdade, já faz um tempo. Estou editando vídeo agora. Que tem que entrar hoje no canal, um takezinho que tava faltando, que eu falei pra vocês. Vou editar aqui rapidinho pra renderizar e subir pra vocês ainda hoje. Acho que vai subir um pouquinho mais tarde, porque agora já são 7 horas, né? Então vai entrar um pouquinho mais tarde, mas vai entrar e acho que vocês vão curtir bastante. Vai ser um vídeo bem longo. Acabei de sair do banho, gente. Agora vou passar meus hidratantes, porque eu gosto muito de tomar um banho assim, bem relaxante. Hoje tá mais friozinho, passei um óleo de banho. Mas vou passar aqui meu hidratante, que eu tô viciada, gente. Olha o tanto que eu já usei. Esse aqui que é o de castanha da Natura. Ele é muito bom, hidrata bastante. Aí eu vou passar o meu desodorante, que eu posso já dar um feedback pra vocês do Secrets. Eu gostei, achei ele muito bom. Eu acho que ele segura bem, não deixa melecado, sabe? O cheiro é bem suave. Pretendo comprar outro, mas agora eu pretendo comprar aquele de bastão da Secret. Não esse aqui, que é um gelzinho, que parece. O outro ainda parece ser mais sequinho ainda, não deixar tão grudento. Esse não deixa, mas assim, acho que o outro vai ficar mais invisível ainda, sabe? E aí eu tô em dúvida do Body Splash que eu uso hoje, ou esse aqui da Giovanna Baby, que é o Bass. Ou esse aqui da Cuide-se Bem, é o Nuvem, que eu amo também. Acho que hoje eu vou passar o Nuvem, que eu quero algo bem assim, sair do banho, bem gostoso, sabe? E esse aqui é ótimo, ele tem um cheirinho maravilhoso. Pena que não dura tanto na pele, mas ele é muito bom. Hoje, como eu não irei sair, gente, coloquei a roupa que eu mais gosto de usar quando tá friozinho, que é moletom. Aí eu tenho esse moletom todo azulzinho, ele já é até antigo, assim, eu adoro ficar com ele em casa. E ele tem um tom de azul que eu acho lindo. Aí coloquei mesmo pra ficar aqui, que eu vou trabalhar de casa hoje, não vou sair. Então eu acho ele ótimo, fica super confortável. Ai, gente, coloquei aqui, sentei na penteadeira pra fazer minha skincare. Mas vou passar aqui meu Body Splash. Eu amo o cheirinho desse, gente. Eu já uso há muito tempo, há muitos anos. Só que eu, não, eu sinto que não dura muito. O Body Splash eu sei que tem uma duração, né? Uma fixação menor do que um perfume. Mas mesmo assim, eu sinto que esse dura mu muito pouco, sabe? Então eu queria indicações de vocês de Body Splashes gostosos, assim, mas que tem uma boa fixação, assim, sabe? A melhor fixação aí que vocês já testaram. Porque Body Splash eu só comprei esses da
Comprei esse da Giovanna Baby, que é gostoso também, mas não dura horrores. E já testei só da linha Cuide-se Bem, então eu quero indicações de outros e tudo mais. Uma outra coisa, falando de perfume, que eu comprei, que eu tô esperando chegar, foi o perfume de 100ml do Idol da Lancôme. Eu comprei no site da C&A, porque lá eu tenho um código de consultora. E assim, gente, esse perfume é maravilhoso. Eu comprei esse de 30ml. Eu acabei com ele, assim, em poucos meses. Eu acho ele sensacional. E aí eu decidi investir no de 100ml. E assim, gente, o cheiro disso aqui, pra mim é cheiro de riqueza. Ai, eu amo, muito gostoso. Eu acho que ele é fresh ao mesmo tempo que ele é docinho, assim, muito gostoso. Agora eu vou fazer aqui uma hidratação na minha pele, porque ontem à noite, eu tô meio feia, gente, mas eu vou ficar um pouco melhor. Ontem à noite eu usei o retinol da Creamy, que eu inclusive adoro o retinol. Aí eu uso umas duas vezes na semana, e ontem eu usei. Aí minha pele já tá um pouco mais sequinha, então ela tá precisando de um pouco mais de hidratação. Aí eu tô usando o hidratante da Creamy também, que é esse de bisnaga, que é o Calm Cream. Eu gosto bastante dele, eu acho ele um pouco mais pesadinho assim. Aí eu vou passar também, eu preciso comprar um novo hidratante de olhos, gente. É que o meu acabou da Creamy e eu amo, e eu ainda não parei pra comprar. Aí eu tô usando esse da Rika, que também já está acabando, e ele não hidrata muito. Eu sinto que ele é mais refrescante, eu gosto de passar ele tipo antes da maquiagem, porque eu acho que ele dá uma boa desinchada assim, mas ele não hidrata muito, sabe, essa região. E no inverno é uma região muito sensível do meu rosto. Uma outra coisa também que tá sendo meu amigo nesses dias de frio é o Cicaplast Lábios. Eu... acho que é o correio. Eu adoro Cicaplast normal. Inclusive, quando eu tô com a pele bem ressecada aqui na pálpebra, só o Cicaplast resolve, sabe? É que ainda não tá tão ressecada. Ele é muito bom. Meu maior aliado, assim, do inverno. E aí, o de lábios, ele é maravilhoso, gente. Se você tem um lábio bem ressecado, isso aqui resolve demais. Deixa eu já pentear essa sobrancelha aqui, já tá me irritando, que ela já tá bem despenteada. Agora eu vou usar o meu protetor solar, que é o da Neostrata. Hoje eu não vou sair, vou ficar em casa, mas mesmo assim, hoje também não tá sol, tá frio, tá chovendo, inclusive. Mas mesmo assim, protetor solar, gente. Confesso pra vocês que eu também não gosto muito da textura, assim, né? Mas tem que passar, gente. Só que é o melhor amigo da sua pele. Tem que ser passado todos os dias, sem exceção. Ó, o retinol que eu falei pra vocês, esse aqui da Creamy. Ele ajuda na textura da pele, pra fechar poros, pra acne, manchinhas de acne, né? Ele é muito bom. Tô usando já faz um tempo, eu uso duas vezes na semana, assim, sabe? Agora eu só vou colocar um brinquinho, um pontinho de luz, só pra não ficar sem brinco, né, em casa. Mesmo que eu tô em casa, eu não gosto, sabe? Ainda mais porque eu tô gravando vlog pra vocês, vou aparecer nos stories. Eu acho que é importante, sabe? Aí eu vou passar aqui, vou colocar um brinquito. Eu vou colocar um que é um pontinho de luz em formato de coração da Ever Cinza, que eu amo, uma semijoia maravilhosa. Gente, olha o barulho da chuva, vocês estão ouvindo? Meu Deus, chove demais, demais, demais. E pra finalizar, um hidratante de mãos, esse de castanha também, da Natura. Muito gostoso, hidrata bem. As minhas cutículas, gente, estão bem fininhas com ele e estão bem hidratadas, sabe? Não fica aquela cutícula ressecada, que eu tenho pavor daquilo. Eu comprei essa bolsa aqui, gente, em São Paulo, a última vez que eu fui lá pra Shirley, né? E eu tô usando muito essa bolsa, gente. Eu comprei numa galeria, chama Mercadinho Chique na Oscar Freire, tá? Eu não lembro o nome da loja, mas enfim, ali na Oscar Freire, a moça falou que tá sempre tendo reposição. É maravilhosa essa bolsa, gente. Ela cabe a vida, ela cabe tudo. Só que ela tá um caos. Então eu vou arrumar aqui e mostrar pra vocês o que tem nela pra eu arrumar, pra aproveitar. Primeiro, eu tenho aqui orçamentos dos revestimentos, dois orçamentos. Eu já escolhi a loja que eu vou fechar. Mas, enfim, tem aqui os dois orçamentos. Aí eu tenho aqui dois óculos de sol, pelo menos dois até o momento. Tem uma capinha solta de óculos de sol. Tenho meu gloss da Dior, que eu sou viciada nisso aqui. Isso aqui é muito bom, gente, maravilhoso, vale super a pena. Papel de compra, vai jogar fora. Temos mais papel de compra pra jogar fora.
isso aqui. Ah, temos um monte de anéis e brincos. Ai, caiu. Enfim, temos aqui, que eu vou guardar isso aqui também. Temos uma necessaire bem completinha, que eu gosto bastante de levar necessaire nessa bolsa, que ela cabe a vida, né? Mais um óculos de sol. Pra que três óculos de sol? Não tem necessidade, né? Temos uma power bank, que é do Daniel, tá aqui na minha bolsa, que ele esqueceu. Temos esse kit. Opa, o que tem aqui? Ai, gente, temos um lacinho e um colar. Aqui. Aí temos esse kit aqui de limpeza, de óculos de sol e óculos de grau. Aí eu levo na bolsa. E nós temos minha carteira, que eu vou mostrar pra vocês esse kitzinho que eu comprei, da carteira e o chaveiro do meu carro, que a chave não tá aqui, mas só tá o chaveiro. Vou mostrar de perto isso aqui pra vocês, que é bem legal. Gente, eu comprei esse porta-cartão aqui de corinho, personalizado, ó, o BE. Aí aqui cabe certinho minha carteira de motorista, os meus cartões. Ele é bem fininho, bem prático, cabe em todas as minhas bolsas, que eu tenho bastante bolsa pequenininha, né? Comprei, sabe onde, gente? No AliExpress. Eu amei. Eu não tenho mais o link pra deixar aqui pra vocês. Mas isso aqui eu achei muito bonito, achei chique também, assim, gostei bastante. E eu comprei esse chaveiro pra colocar na minha chave do carro. Aí, só que fica saindo toda hora, a gente precisa colocar uma argolinha menor. E ainda não tive tempo de comprar uma douradinha pra encaixar direitinho. Mas olha, também personalizado, achei chique, sabe? Eu queria um chaveiro pro carro chique, bonito. Eu amei essas duas cores, gente. E assim, é só vocês colocarem, tipo, carteira personalizada no AliExpress que aparece. Juro, gente, eu amei. Chegou super rápido também, chegou em uns 15 dias, assim. Preparei aqui, gente, banana com paçoca. Tô aqui na cobertinha, que eu tenho um trabalho pra fazer hoje. Só que não chegou as coisas ainda. Aí... como os outros trabalhos que eu preciso postar hoje já estão prontos, aí eu tô aproveitando pra descansar, né? Se chegar, eu gravo. Se não, vou ficar aqui. Daí eu tô aqui na cobertinha que tá frio. Choveu pra caramba e vou comer banana com paçoca. Gente, estou aqui no salão. Na verdade, saindo do salão, hoje é quinta-feira. Eu nem tive coragem de aparecer pra vocês hoje mais cedo, que eu fui fazer depilação a laser e vim aqui no salão fazer uma escova, uma hidratação, né? Da semana... Ai, o cabelo ficou mara. Nem vou ficar mexendo muito. Porque eu tava muito feia, gente, tava muito feia. Eu tô sem maquiagem, a cara toda cheia de espinha e ainda com cabelo sujo, então tava muito feia. Aí agora com o cabelo já dá um up, já dá uma autoestima, né? Mas agora, gente, eu vou me maquiar porque eu vou ao shopping, que eu tenho um trabalho pra gravar na Oscar. Vou almoçar também, quero ver se eu fotografo meu look do dia. Enfim, aproveitar pra... vou me maquiar aqui mesmo, deveria me maquiar lá no banheiro do salão, mas ele é um pouco escuro, então eu vou maquiar aqui no carro mesmo, fazer uma make bem nada e vou aproveitar pra passar meu desodorante, porque na depilação a laser não pode passar, né? E eu esqueci. Aí eu sempre levo no carro o Rexona Clinical. Ele é pequenininho assim. Eu não gosto muito do cheiro dele, mas ele é bom. Aí eu vou tirar esse cabelo, vou tirar esse óculos aqui, porque marca, né? Enfim, eu vou fazer minha make aqui, gente, rapidex. Aí eu mostro pra vocês um pouco mais do meu dia, que eu vou almoçar, o que eu vou fazendo, tá bom? Porque eu sei que vocês gostam. Gente, cheguei aqui no shopping pra almoçar. Eu pensei em almoçar no Outback, mas tem um restaurante novo que abriu aqui, que eu tô morrendo de vontade já faz um tempo, que é o Pecorino. Ai, vou descer aqui. Que é o Pecorino, e aí eu quero almoçar lá hoje, que depois eu tenho trabalho pra gravar na Oscar. Aí eu vou fazer isso. Aí eu mostro pra vocês um pouco lá. Cheguei aqui pra almoçar. É super gostoso. Fica tipo no canto, no meio do shopping, assim. E aí tem umas luzinhas, olha. Cadê? Vou mostrar melhor pra vocês. Tem umas luzinhas. É bem gostoso. Eu nunca tenho o costume de almoçar sozinha. Tem gente que gosta, né? Eu não gosto muito. Eu detesto comer sozinha, na verdade. Mas, enfim. Hoje eu chamei uma amiga minha pra almoçar, mas ela não pôde vir. E agora eu vou ver o cardápio aqui. Ah, tem menu executivo. Vou olhar aqui o cardápio e aí eu mostro pra vocês o que eu vou pedir. Chegou meu prato, a gente pediu um carbonara pra comer, pedi parmesão. Aí eu pedi uma água sem gás com gelo e limão, que eu adoro. É isso, ainda não tinha comido aqui nesse lugar, que é o Pecorino. Vou experimentar, espero que seja bom.
dei uma passadinha aqui na farmácia, gente, pra ver se eu achava aquele meu gel anti-oleosidade, o sérum, na verdade, que a minha dermato me passou, eu testei e eu amei. Só que acho que não tem aqui. É da Profuse, não é aqui. Será que é algum desses aqui? Peraí. Não, esse aqui é protetor solar. Ai, gente, que pena. Será que... Ah, não, aqui em cima, talvez. Aqui em cima, sabonete em barra. Esse aqui é o quê? Ah, eu acho que é esse aqui. Gel renovador. Será que é esse aqui, gente? Será que é esse aqui, gente? Olha. Ai, eu não lembro, deixa eu ver. Deixa eu ler aqui junto com vocês. Acho que não é também. Ai, essa farmácia não tem muita coisa, mas depois eu dou uma outra passadinha, uma outra farmácia pra ver se eu acho. Estava morrendo de vontade de comer um docinho, gente. E aí decidi passar aqui na Copenhague e comer aquele docinho que é o brownie com sorvete e calda de chocolate. Gente, aquilo é dos deuses. Eu tava querendo comer uma coisa assim, meio tipo brownie com sorvete, sabe? Nossa, é muito gostoso. Aí eu tô sentadinha aqui no café da Copenhague, esperando. Aí eu mostro pra vocês, gente. Já mostrei uma vez aqui no canal, eu comi uma vez em São Paulo com a Cacá, quando a gente tava lá no Oscar Freire. Gente, é assim, dos deuses, de comer rezando. Essa sobremesa aqui, gente, é um browniezinho com uma cobertura de chocolate, assim, surreal. E aí vem um sorvete de creme, você pode escolher o sabor, né? Mas eu escolhi de baunilha. Gente, isso aqui é muito bom. Essa calda de chocolate, assim, é surreal. Dá pra você pedir calda extra também. Mas daí, hoje eu não pedi. Sério, apenas peçam. É muito gostoso. Gente, já cheguei em casa, agora eu vou editar esse vídeo pra subir pra vocês ainda hoje no canal. Então espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se vocês querem mais vídeos assim aqui no canal, deixem muito like pra mim, um beijo e tchau!